escola. Que dia, Tuca? Que dia, mãe? É no Festival Internacional da... É, eu esqueci. Quando eu souber, eu vou te dizer, mas... Tu, vamos ensaiar a peça pra ficar escândalo. Mas só que não vou ser só eu que vou cantar. Vai ser eu e um bando de crianças. É? É. A minha mãe... Boa, filho.